O curso Dinâmica Musical é o programa pedagógico revolucionário para aulas de música da educação infantil e ensino fundamental elaborado pelo CEMASP, Centro Musical de São Paulo, uma instituição especializada em educação e desenvolvimento musical. O curso, dividido em 7 módulos, estuda uma família musical diferente em cada módulo e, junto dela, o ensino técnico e prático de um instrumento que a represente. No módulo Sopros de Madeira, os alunos recebem orientações técnicas e práticas em uma flauta doce. Conhecem instrumentos como a flauta transversal, o flautim, o clarinete, o clarone, o saxofone, o oboé, o corno inglês e o fagote. Aprendem a história de Mozart, Tchaikovsky, Henri Mancini e Ernesto Nazaré. E ainda montam uma flauta pan com canudos e palitos de sorvete. No módulo Cordas Friccionadas, os alunos recebem orientações técnicas e práticas em violinos de proporções menores. Conhecem instrumentos orquestrais como a viola, o violoncelo e o contrabaixo. E outros exóticos como o Hardingfell, o rebab e a viola da gamba. Aprendem a história de Beethoven, Vivaldi, Alan Silvestre e Camargo Guarnieri. E ainda criam um mini violino com objetos simples como caixa de fósforo e linha de nylon. No módulo Instrumentos de Percussão, os alunos conhecem a família musical mais diversificada que existe. Aprendem sobre as 4 principais classificações dos instrumentos de percussão e têm contato direto com 11 representantes da mesma. Conhecem a história de Brahms, de Dvorak, Ranzheimer e Ari Barroso. E ainda montam um shaker com elementos simples, como um punhado de arroz e um copo plástico. No módulo Cordas Dedilhadas, o mais famoso instrumento popular, o violão, é praticado, enquanto outros como a guitarra, o baixo elétrico, o cavaquinho, o bandolim e a viola caipira, bem como alguns menos usuais, como a harpa, o alaúde e a cítara, são conhecidos. Músicos como Wagner, Strauss, Danny Elfman e Chico Buarque são vistos, e ainda um violão reciclável é montado com elementos de uso diário. No módulo Sopros de Metal, os alunos conhecem instrumentos como o flugelhorn, a trompa, o trombone, o eufônio, a tuba e o sousaphone, enquanto estudam a parte técnica e prática em um trompete pocket. Aprendem ainda a história de Rossini, Mendelssohn, Bill Conti e Villa-Lobos e criam uma corneta apenas com uma garrafa plástica. No módulo Instrumentos de Teclado, cada dupla recebe orientações técnicas e práticas em um teclado de 5 oitavas. Conhecem instrumentos como o piano, o órgão, a sanfona, a escaleta, a celesta, bem como outros mais antigos como o cravo, o melotron e o harmônio. Aprendem a história de Chopin, Liszt, John Williams e Tom Jobim e ainda montam um teclado com peças de dominó e elástico. No módulo Canto Coreográfico, os alunos conhecem um instrumento musical que sempre estará à sua disposição, a voz. Enquanto conhecem as principais classificações vocais e descobrem formas musicais diferentes, como a ópera, o beatbox e a capela. Estudam a história de Handel, Bach, Alan Mayden e Carlos Gomes. E ainda recebem orientações técnicas e práticas sobre performance de palco. Na abertura de cada aula, os alunos assistem a um vídeo preparado exclusivamente para esse momento, no qual a história e as curiosidades de um instrumento da família estudada ou de um músico importante são apresentadas. É através dele que os alunos obtêm as informações para os jogos e dinâmicas em grupo. Logo após, para memorizar o conceito aprendido na história, as crianças participam de um momento lúdico feito em diferentes níveis conforme a faixa etária. A memorização é tanto visual quanto auditiva, pois enquanto brincam, ouvem o som do instrumento ou músico estudado. A memorização, os alunos recebem as orientações básicas sobre notação musical, percepção auditiva e principalmente as técnicas do instrumento estudado. A prática é sempre precedida por uma melodia para gravar o conceito aprendido. Em cada lição, uma nova nota e para cada nova nota, uma música. Ao final de cada lição, uma divertida dinâmica é usada para enraizar os conceitos do dia e motivar os alunos a prosseguir os estudos em casa. 17 dinâmicas diferentes são utilizadas no decorrer de cada módulo.
cada módulo, uma apresentação especial é feita com todos os formandos, acompanhados de músicos jovens e profissionais, para que pais, amigos e familiares apreciem o crescimento musical. Cada aluno se desenvolverá não apenas na prática musical, mas na coordenação motora, no raciocínio, no estudo da matemática, na concentração, na disciplina, no controle da ansiedade, no aumento da autoestima, na sociabilização e principalmente no hábito de estudar com prazer. E tudo isso começa assim.